Boa tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Luciana e hoje, pessoal, eu vim compartilhar com vocês o cantinho que eu fiz uma mini transformação, tá? É mais uma decoração do que transformação lá na minha lavanderia. Para quem assiste meus vídeos, sabe que a minha lavanderia é integrada com a cozinha, né? E eu quis dar uma carinha nova para aquele ambiente. Por quê? Lá havia um varal, né, de sanfonado. Eu resolvi tirar porque eu quase não usava, tá? Então achei que estava ali perdido e também não gostava muito porque era um varal sanfonado. Eu até pensei em comprar um varal mágico, mas realmente eu não estava usando mesmo esse varal. Só que aí ficou aquela parede vazia. E como eu estava mexendo aqui na parte da pia e troquei a prateleira, sobrou essa prateleirinha e essas mãos francesas, né, preta com meio que uma pegada industrial. Que eu acho até que fica bem bacana aqui na minha cozinha também. Aí eu pensei, gente, por que não colocar lá na lavanderia, né? E foi exatamente isso que eu fiz, gente. Eu furei lá, fiz dois furos lá, coloquei essa mão francesa, né? Essas mãos francesas, e coloquei essa prateleirinha e fiz uma mini decoração, uma decoração simples, tá? Com coisas, objetos que eu já tinha aqui na minha casa, não comprei nada, mas eu pretendo sim comprar um cesto, alguma coisa assim bem bacana para colocar naquele espaço lá. Mas por enquanto vai ficar assim e eu, né, resolvi compartilhar com vocês, espero que vocês gostem. Então, né, chega de falar, chega de blá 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 e vamos lá, né, ver como que ficou esse cantinho, né, decorado com uma pegada bem diferentona aí, né, fazendo a composição agora com a minha nova decoração aqui da cozinha, tá bom? Olha, pessoal, o cantinho, né, que eu vou estar decorando é esse daqui. Eu já coloquei, ó, já instalei aqui as mãos francesas, né, com essa pegada aqui bem bacana. Vou passar um paninho aqui agora porque ainda tá com poeira. E a prateleirinha que eu vou colocar aqui, ela não é o tamanho desse armário, tá vendo? Esse armário aqui, ele mede 80 centímetros. E a minha prateleira, gente, ela é bem menor. Mas para não ficar um espaço aqui nesse canto aqui vazio, eu resolvi colocar um ganchinho aqui, ó. Vocês vão ver, tem um ganchinho aqui e eu vou colocar uma plantinha aqui, caidinha, para poder dar uma decoração aqui, ficar bem bonitinho esse ambiente. Então, né? Vamos lá, né? Vamos montar essa decoração, né?
ficou a decoração aqui, né, da minha lavanderia. Gente, eu gostei bastante, eu achei que ficou bem bacana, deu um tchan. Olha como que deu uma vida para esse cantinho, né? E assim, pessoal, coloquei coisas simples, né? Vocês estão vendo aí coisas simples, coloquei uma plantinha. Vou filmar de pertinho para vocês verem com uma riqueza de detalhes, né? E falar um pouquinho sobre as coisas que eu escolhi para colocar aqui para poder fazer essa composição. Tô querendo colocar um quadrinho aqui nesse cantinho aqui. Vou ver se eu encontro algum que tenha vidro. Se não tiver, aí vai ficar para um próximo vídeo. Eu vou comprar algum quadrinho aqui dizendo alguma coisa sobre lavanderia ou dois quadrinhos para colocar aqui assim, ó, com fita 3M. Eu acho que vai ficar bem bacana. Mas olha como que ficou lindinha, gente. Muito bacana, né? Ficou. Nossa, deu uma outra cara, né, para esse ambiente, não é mesmo? Então vou pegar aqui a câmera agora e vou mostrar para vocês com mais detalhe como que ficou e dizer um pouquinho o que são essas coisinhas que eu fiz aqui e como que eu montei essa composição aqui para vocês. Olha, pessoal, como que ficou bonito esse canto, né? Nossa, deu uma vida aqui. Dá para colocar até outras plantas, né? Daria para encher de plantas ali, mas eu quis deixar assim para dar uma realmente uma composição, né? Deixa eu ver, acho que isso aqui fica melhor para trás. Aí eu tinha esse pote aqui bem bonito escrito lavanderia, aí eu resolvi colocar aqui, deixa eu ver. Não, ele fica mais bonito assim mesmo, do jeito que eu coloquei. Então, pessoal, essa cestinha aqui são as cestinhas que eu tô querendo colocar aqui. Só que não desse tamanho, tá? Tô querendo colocar uma cestinha mais alta aqui, assim, vindo mais ou menos aqui, que dê para me colocar alguma coisa. Quero colocar duas, na verdade, desse tamanho aqui, quadradinha, né? Então, e esse aqui, gente, na verdade é um porta-guardanapo, tá? Eu improvisei, tá vendo? Eu comprei esse aqui lá na Leroy já tem muito tempo que eu comprei, tava até na promoção na época. Aí eu comprei, aí acabou que eu nem us, não fiquei usando como guardanapo. Eu comprei, na verdade, para botar em cima da minha pia, acredita? Eu achei bacana, falei assim: ah, dá para colocar o azeite, o óleo. Aí eu comprei na época para isso. Aí acabou que depois eu comprei uma bandejinha, né? E ele ficou lá guardado sem muita utilidade. E agora eu dei uma utilidade para ele aqui, né? Ó, ficou bem bacana. Essa plantinha aqui, o vidro eu pintei de preto, na verdade ele era laranja, tá vendo? Tem até uma pontinha aqui, ó. Aí eu pintei de preto porque eu achei que ia ficar mais bonito aqui nessa pegada, né? Já que isso aqui é preto, né? Esses pontos aqui são preto. Essa cestinha, quem vai lembrar, né, gente? É uma cestinha que eu também fiz, que era uma forma de micro-ondas, né? A vapor. Aí era do outro micro-ondas que eu tinha. Encapei, forrei com essa corda aqui. E tava colocando frutas, né? E agora eu botei aqui esses paninhos e eu achei que ficou muito lindinho aqui também nesse cantinho. Mas eu acho que quando eu colocar duas caixinhas dessas aqui nesse estilo aqui assim, ó, quadradinha, eu acho que vai dar um tchan. E para aquele cantinho ali, né, pessoal, não ficar sem nada, eu improvisei, né, esse mini macramê. Eu fiz com corda de tricô, né, para fazer crochê. Aí eu fiz aqui, eu peguei as linhas, fiz quatro alcinhas, amarrei aqui, nem amarrei tão bem, ó, mas achei que ficou bom. Depois eu posso fazer um outro melhor, né? E coloquei essa plantinha aqui que eu já tinha aqui em casa para dar uma enchida aqui, ó, porque eu não tenho nenhuma plantinha aqui caída, né, para colocar. Essa daqui são compridas, então aqui eu precisava realmente de uma planta mais cheinha, né? Que fosse assim, caidinha. E olha como que deu um charme, gente. Deu todo um charme. Esse daqui eu já tinha. Eu tô querendo envelopar esse aqui também. É, deixar preto, ou pintar. Eu vou pintar de preto, tô querendo pintar de preto, só que a tinta acabou, aí não deu para pintar. Pintar de preto ou colocar vinil amadeirado. Ou comprar realmente um vasinho de planta, né, mais bonitinho para deixar aqui. E aqui eu deixei essa minha plantinha aqui, que ela tá aqui se recuperando, tá vendo? Tá meio caidinha aqui. Mas eu tenho várias dessas aqui. Aí eu deixei ela aqui por enquanto, para ela poder se recuperar. Aí é bom que ela dá uma escondida ali nos fios que tem ali atrás, ó. E assim, gente, ficou bem bacana esse cantinho, ó. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa dica aí, que dá sim para
decorar um cantinho, deixar um cantinho mais alegre. E quando eu abri a janela aqui, pessoal, eu botei as minhas plantinhas aqui, ó. Olha como que vai ficar. Tem várias plantinhas aqui, inclusive aquela dali que tá na água. Eu tenho que... Ignore o barulho, tá, gente? Porque aqui faz muito barulho durante o dia. Que aqui tem uma garagem de ônibus, nossa, o tempo todo passando ônibus. E o barulho vai ser constante nos meus vídeos. Infelizmente, não tenho muito o que fazer, porque é a noite toda, né? Nem de madrugada, porque de madrugada eles param para poder fazer manutenção no ônibus, né? Então, continua o barulho. Aí, eu pintei esse vasinho aqui, ó, de preto. Aí, eu pintei esse daqui também de preto. E esse aqui, gente, era uma canequinha que tá aqui, ó, muito tempo já. Muito tempo mesmo. Essa canequinha era do meu esposo. E eu resolvi colocar essa plantinha e achei que ficou bem bonitinha mesmo aqui, ó. É uma canequinha ainda da época do Jogo do Brasil, ó. Bem bonitinha aqui. Verde, amarelo, azul e amarelo. E tem essa pegada vermelha, né? Faz lembrar um palhacinho também. E mexe os olhinhos, tá vendo? Aqui os olhinhos mexem, ó. Olha que bacana. Aí eu botei essa plantinha, achei que deu todo um charme também. E essa, né, é a visão aqui desse lindo, maravilhoso cantinho que eu fiz. Sério, gente, eu fiquei apaixonada por esse cantinho. E quando eu colocar a tábua aqui, né, fica ainda mais bonitinho também, né? Aí as plantas, né, quando eu coloco a tábua, eu posso deixar as plantas ou colocar as plantinhas aqui na janela também, junto com essas outras. Aí fica tipo uma mini florestazinha, né? Mas quando quiser fazer um churrasquinho, alguma coisa, eu boto o tampão aqui em cima do tanque e fica essa área aqui bem, né, bem mais, mais linear, né? Só que agora, assim, não vai ficar tão linear porque a gente colocou o filtro aqui. Então, o filtro acabou tomando um pouco de espaço. E também não dava para colocar ele aqui. Eu pensei em colocar ele preso aqui na frente da janela. Mas eu achei que ia ficar, né, na frente da janela. E sem contar que ia ficar batendo sol no equipamento. E isso poderia danificar o equipamento. Mas achei que ali ficou muito bom. Não vi problema nenhum. Essa parte aqui ainda tô arrumando ainda. Aí deixa eu mostrar para vocês, né, o nicho que eu falei que ia decorar. E acabou que no outro vídeo eu não mostrei pra vocês. Ah, vou acender o LED também pra vocês verem como que fica. Com o LED aceso agora nesse cantinho, gente. Que esse cantinho aqui da lavanderia tem iluminação. Tem LED, tem iluminação. Então fica bem bacana mesmo. Olha, pessoal, que charme que fica, né? Eu coloquei as canaletas, né? Inclusive o LED tá indo ali pra cima, ó. Olha lá. Que ele é tão grande, eu comprei 5 metros de... Acho que foi 5 ou 6 metros de LED. E ele tá subindo, né? Começou da pia e veio subindo por todo esse espaço aqui. Olha, pessoal, como que ficou lindo. Gente, eu não tinha acendido o LED ainda. Olha essa visão. Nossa, ficou todo... Deu todo um charme nesse cantinho. Ignora aqueles potinhos ali, tá, gente? Porque eu vou fazer quibe e vou congelar. Aí eu guardei pra poder... fazer quibe e ainda não tirei dali. Mas vou até tirar, gente, que isso aqui tá me incomodando. Deixa eu botar isso aqui pra cá, pra poder ficar agora sim. Ó, tem LED aqui debaixo do armário, que reflete em cima do filtro, né? Mas, gente, olha essa visão. Gente, ficou muito fofo. E olha que vocês viram, né? Coisas pequenas, assim, nada demais. Uma cestinha que eu já havia feito. Um porta-guardanapo que tava ali perdido. Um potinho de sabão, que eu nem praticamente uso esse sabão aqui, mas quando vou lavar pano de chão, que é sabão em pó, eu normalmente uso sabão líquido, mas sobrou, né? E eu deixei nesse potinho para poder decorar, achei que ele é bem bonitinho, comprei já há muitos anos já esse pote. E aquela plantinha ali, né, caindo, deu todo um charme, né? Aí botei um porta-guardanapo que eu tenho aqui em casa, de madeira, eu tenho vários desses, né? Eu comprei lá no Caçula uma quantidade, acho que veio 12 ou 20, eu não sei, na época. E eu não uso tudo isso, né? Eu peguei um pra poder fazer uma argola ali. E achei que ficou muito fofo. Sério, gostei bastante. E agora com o LED aqui, ficou muito lindo esse cantinho. Aí deixa eu mostrar o outro cantinho aqui que eu decorei, né? Aí aqui tá o forno. Aí aqui, pessoal, eu coloquei essa decoração. Por enquanto tá essa decoração. Eu coloquei esse vasinho aqui de planta. Lá atrás eu coloquei os potes. Lembra? Eu falei que os potes ia ficar bem melhor. Aí coloquei ali pra dar uma altura, porque eu não tenho um pote maior, né? Mais alto.
E botei essa plantinha aqui por enquanto. Ainda falta a gente tampar os furos, né? Falta comprar aqui. E por enquanto botei esse também, esse negocinho aqui, ó, de xícara. Mas eu tô querendo comprar um que é branco. Que é branco e fica mais bonitinho. E ficou assim, pessoal. Ficou bem bacana também, né? Ficou bem bacana esse cantinho aqui, ó. Ó, filmar lá de cima pra vocês verem. Meu esposo, né, caprichou nesse nicho aqui, né? Ficou bem bacana mesmo. Ficou, ó, certinho. Ó, o espaço aqui do sugar. Vindo aqui, a gente tá querendo colocar uma madeira parecida com aquela lá, ó. Que tá debaixo do micro-ondas. Que ela vem pegando todinha, né, pra dar um acabamento. E quem sabe, né, ela já vai seguindo essa madeira aqui, ó. Seguindo esse espaço aqui todinho, né? Vai ficar bem mais bacana, né? Vindo até aqui, aí a plantinha já não vai ficar mais pendurada, ela vai ficar em cima da própria madeira, que também eu acho que fica bem bonito também. Acho que fica até mais bonito, né? Mas a gente vai vivendo, né? Um dia de cada vez, e assim a gente vai fazendo as coisas pouquinho, as coisas vão acontecendo, e as transformações também vão vindo, né? E as ideias também. Quer dizer, depois que eu botei, eu falei, ih, se botar aí direto, acho que vai ficar bacana. Aí ele, pô, é verdade. Mas eu já tinha feito toda essa parte aqui, essa decoração toda, ele gostou bastante também. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo aqui, né? Com essa linda, maravilhosa visão aí que vocês estão vendo aqui atrás, né? Olha como que ficou bacana, né? Imagina de noite, né? De noite depois eu vou filmar para vocês também verem como que fica à noite, né? Mas olha como que ficou, gente. Ficou bem bacana mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado, né, dessa dica aí que eu trouxe para vocês, né, que vocês podem pegar, fazer uma decoração na lavanderia gastando pouco, não precisa comprar muita coisa, né? Ou comprar, se for comprar, fazer que nem eu tô pensando em fazer, comprar duas cestinhas assim, que eu vi lá no Mercado Livre, não tá tão caro assim, tá até um preço bem legal em vista, né, das lojas famosas, né, Camicado, Leroy, essas lojas assim. Toque Stock tá bem cara mesmo essas cestas. Mas eu vi no Mercado Livre e ela vende até por duas, três, com valor bem acessível. E eu vou, depois vou dar uma olhada com calma, vou medir certinho, né, para comprar o tamanho exato. E achei que ficou bem bacana mesmo. Então vou encerrar esse vídeo aqui com essa visão linda, maravilhosa, né? Porque planta é vida e olha como que dá o verde, né? Dá uma, sabe, uma alegria e deixa o ambiente bem aconchegante, bem bonito e bem, né, decorado, né? Mas decorando praticamente com plantas, né? Plantas naturais e também uma planta artificial que acabou se misturando e ficou com uma pegada também de uma planta, né? É natural também. E é isso aí, pessoal. Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, tá bom? Tchau! I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.